E aí, pessoal, bom dia, boa segunda-feira para todo mundo. O Galo já cantou. Estamos chegando com a bandeira 2 às 6:01. Tudo bem por aí? Mudou 6:02 agora. Ótimo dia, com muita paz e muita alegria para você. Desejo de uma boa semana. Continuamos sem ônibus, né? Infelizmente. Você está acompanhando o Bandeira 2 que está começando agora. Já sabe que para conferir as notícias aqui do Maranhão e de todo mundo, basta acessar o nosso portal difusora1.com.br. Seja bem-vindo, porque no programa de hoje você vai ver que o Instituto Médico Legal confirmou que o corpo encontrado no último dia 10 em Passo do Lumiar é do jovem Marcelo Melo, de 25 anos. Ele estava desaparecido desde o dia 6 de setembro, chegou a ser encontrado por policiais militares e depois teria sido abandonado, não houve justificativa, segue-se com as investigações. E aí são as imagens do dia da abordagem, do dia que ele foi colocado na viatura, que foi a última vez que ele foi visto. E aí, nós temos acompanhado esse caso, temos noticiado, o exame de DNA foi divulgado e já nós vamos voltar a falar desse assunto, porque o DNA realizado confirma que o corpo encontrado na área de Matagal, lá em Passo do Lumiar, é realmente do jovem Marcelo. Você vai ver também aqui no Bandeira 2 os relatos preocupantes de quem frequenta o Centro Histórico de São Luís. A insegurança deixa muita gente preocupada e casos de arrombamentos já foram registrados. Está aí as imagens que a gente fez sexta-feira lá no Centro Histórico, exatamente de algumas ruas que nem iluminação tem. Aí já é a área mais movimentada, está aí um ponto escuro, a presença de policiais militares. Já nós vamos comentar, vamos trazer também essas informações. Vamos também trazer a informação ao vivo do Maranhão com os nossos repórteres espalhados por Imperatriz, Caxias e também aqui em São Luís, aqui no Bandeira 2, que está só começando. Você sabe que pode participar, pode mandar sua mensagem para cá e mandar o seu alô, porque agora eles estão chegando aqui na tela do Bandeira 2, os nossos repórteres. Aqui o Emerson Pinto e o repórter Polícia. O Emerson está em Imperatriz, o Polícia está em Caxias. Vou começar com o Emerson. Bom dia, Emerson. Bom dia, Velbin, você que acompanha a nossa programação aí no Bandeira 2, em toda a capital e toda a região. Daqui de Imperatriz, dentro de mais alguns instantes, vamos dar detalhes em relação a uma agressão, uma discussão, começou com uma discussão entre moradores em situação de rua, terminou com um deles agredido e foi socorrido em estado grave para o Hospital Municipal de Imperatriz. São detalhes que a gente conta em instantes. Tá certo. Já o Emerson atualiza as informações. Vamos para Caxias agora com a Polícia. Bom dia, Polícia. Bom dia, Bial. Bom dia a todos que assistem o programa Bandeira 2 em todo o Maranhão. Olha só. Homem é assassinado no bairro Bela Vista, aqui em Caxias. Polícia Militar realiza prisão de homem suspeito de roubar motocicleta na zona rural de Caxias. Já eu volto com essas e outras informações direto de Caxias. Bom dia a todos. Bom dia então para o Polícia e para o Emerson. Já eles voltam aqui no Bandeira 2 e vão trazer, portanto, essas atualizações. No programa de hoje você vai saber como está sendo realizada a Operação Finados pela Polícia Rodoviária Federal. Polícia recupera veículo roubado e ainda tem a sua participação ao vivo aqui com a gente no Bandeira 2, que já está no ar. Bom dia. Olha o galo cantando. Hora certa. É hora da hora certa para você acertar o seu relógio, acertar seu smartphone. Fica aqui, ó, colado com a gente da Difusora. São 6:05. Nosso WhatsApp vai aparecer aqui na tela agora para você mandar mensagem para o 991968622. Pode mandar foto, pode mandar vídeo. Aproveita e diz como é que foi o final de semana. Foi tranquilo? Foi de paz? Como é que você está se virando ainda? Continuamos com greve, paralisação dos rodoviários, né? Tem pesado no bolso, né? Tem pago mais caro para poder cumprir com os compromissos, infelizmente. Nós ainda vamos atualizar, vamos trazer essas informações. O dinheiro está pouco, mas aí as pessoas estão se virando nos 30 e a gente quer saber como é que você está fazendo. Como é que é, meu amigo? Tá bom? Então manda seu zap para cá. 6:06, o Instituto Médico Legal confirmou que o corpo encontrado no último dia 10, em Passo do Lumiar, é do jovem Marcelo Melo, de 25 anos. Ele estava desaparecido desde o dia 6 de setembro. Chegou a ser encontrado por policiais militares, mas não foi levado para uma delegacia. Acompanhe. Nas mãos, o laudo que comprova que o corpo encontrado em um matagal na região metropolitana de São Luís, no dia 9 de outubro, é do filho. Marcelo Machado, de 25 anos, tinha esquizofrenia e estava desaparecido desde 6 de setembro, quando foi visto pela última vez entrando em uma viatura da Polícia Militar. A gente tem que
pedir força para Deus, a gente continuar. Porque só Ele vai dar força. Porque está sendo muito difícil. Daqui para frente, a gente pede a justiça, que a justiça seja feita e que os cúmplices paguem pelo que eles fizeram. A família aguarda agora o resultado do segundo laudo, que identifica a causa da morte, que não tem prazo para ser concluído. O laudo pericial é extremamente importante. Hoje a família tem em mãos a declaração de óbito. Através do exame de DNA foi identificado o achado cadavérico, né? Comparado ao exame ao material genético da mãe, teve essa comprovação de que é o Marcelo. Com isso, a família já tem como retirar o corpo, inclusive do IML, para fazer o sepultamento. Porém, existe essa necessidade de aguardar o resultado do laudo pericial. A polícia disse que foi acionada porque Marcelo teria tentado invadir casas no bairro Pindoba, em Passo do Lumiar. Em depoimento, os policiais que aparecem nas imagens disseram que entregaram o jovem a duas pessoas conhecidas. O caso está sendo investigado pela Superintendência de Homicídios e Proteção à Pessoa. Eu espero justiça, que os cúmplices paguem pela tamanha barbaridade que eles fizeram com meu filho, que meu filho era indefeso, meu filho era doentinho. Estava tão próximo do meu baby perto de mim, se tivesse feito o serviço certo. Levado meu bebê até numa delegacia, hoje ele estaria comigo, nos meus braços, vivo. Depois do dia 9, tiraram minha criança de mim, para sempre. Nós temos acompanhado, né, toda essa família, infelizmente. Desde o início, a difusora vem trazendo, mostrando esse caso. Agora é aguardar o exame da autópsia. Somente a autópsia pode revelar, pode dizer de que forma Marcelo foi morto. Foi por homicídio? O corpo foi encontrado em uma área de matagal, o corpo já estava em estado de putrefação, bastante avançado. Foi feito o DNA que comprovou que o corpo é de Marcelo e agora é aguardar esse exame para saber de que forma ele foi morto. E é claro que nós vamos continuar fazendo esse acompanhamento. Os familiares receberam o corpo, retiraram o corpo lá do IML para fazer o sepultamento na zona rural e dizem que vão continuar cobrando também, vão continuar cobrando justiça pela morte de Marcelo. Está chegando o recado aqui no Bandeira 2. A vida é um ciclo. Dizem que nascemos para enfeitar o mundo. Quando a gente cresce, regados de sentimentos verdadeiros, a gente se dá conta de que o mundo que nascemos para enfeitar é das pessoas que amamos. Porque diferente de qualquer outro ciclo, a vida não acaba na despedida. Ela continua na lembrança de cada um desses mundos que a gente deixou mais bonito. Fazer de cada momento uma boa lembrança é isso que nos mantém vivos para sempre. Porque lembrar é tornar eterno. Uma mensagem do Complexo Salvatore, uma empresa com credibilidade, Jardim da Paz. Se quiser saber sobre os planos, serviços ou mesmo sobre a programação de finados no cemitério Jardim da Paz, ligue para 2109-3999 ou acesse o QR Code que está aqui na tela. Fale com um dos nossos consultores via WhatsApp. Complexo Salvatore, porque lembrar é tornar eterno. 6h10, cadê o Galo? Não cantou? O Galo tá tomando café também, não é? Bom, aí, vamos acordar, gente. Você está acompanhando a Bandeira 2 na tela da TV Difusora. Obrigado pela sua audiência. No tradicional Centro Histórico de São Luís, a população vem reclamando muito da insegurança no local. Recentemente, casos de arrombamentos foram registrados lá no Centro Histórico. Acompanhe. Comerciantes e empresários que atuam na região do Centro Histórico se queixam da falta de segurança que tem provocado constantes arrombamentos e roubos nos estabelecimentos. A gerente dessa pizzaria diz que os arrombamentos têm acontecido principalmente na madrugada. Insegurança total, principalmente à noite. Ninguém dorme. Os moradores se revezam numa vigília constante por conta dos arrombamentos. Tem muitos usuários de crack aqui, muitos moradores de rua. Esses usuários de crack invadem as casas, não querem saber se tem gente dentro e realizam furtos. Nessa rua aqui tem casas que já sofreram 5 arrombamentos. Os arrombamentos são semanais. A gente está cansado, a gente precisa de ajuda, precisa que o poder público olhe para esse problema e resolva efetivamente. A gerente de uma loja de artesanato também conta que sofreu tentativa de arrombamento. Nós estávamos, por sorte, dentro da loja e, infelizmente, uma pessoa de rua acabou tentando arrombar com uma ferramenta de ferro.
Então a gente interveio na mesma hora. Tinham policiais próximos, mas infelizmente não conseguiram pegar. E é complicado, porque algumas vezes essas pessoas têm doenças mentais e os parentes não querem se responsabilizar. Então é complicado por isso. Esse senhor nos conta que já chegou a fazer a apreensão de suspeitos de arrombamento. Eu vi uma pessoa arrombando um casarão. Eu chamei a polícia, eu vi nenhuma polícia. Eu falei, eu fui lá no palácio avisar. Falei, vai chamar a polícia. Eu esperei. Depois eu tinha de pegar o ladrão, armar no meu carro. Eu liguei, respondeu, me mandou uma viatura uma hora depois. Isso não é possível. Em uma hora pode acontecer muita coisa. A pessoa pode estar armada. Não tem isso. E depois a polícia fala que tem viatura 24 horas, mas você não consegue contar com ela. É impossível. Pois é, esses arrombamentos teriam acontecido principalmente no horário da madrugada. A polícia está presente lá cedo da noite, ali no Reviver, no Centro Histórico, até 22, 23 horas. Mas aí a partir de uma hora da manhã, segundo lá os empresários e gerentes, esses invasores invadiram, inclusive, um estabelecimento lá, uma das casas que seria do poder público. Agora, no momento que nós estávamos lá, realmente tinha muita polícia, né? Tinha polícia para todo lado, nós observamos, você viu aí nas imagens, lá em cima da rua, também lá na praça. Mas eles querem mais segurança e cobram, principalmente a partir de uma hora durante a madrugada, que é o horário que os bandidos, os vândalos, escolheram para fazer, para realizar os arrombamentos. Quando tudo está calmo, quando tudo está tranquilo, que a polícia não está mais lá, eles vão e metem o bicho, infelizmente. Centro Histórico de São Luís. 6h13. Esse recado é para você que tem um veículo financiado e está com dificuldades no seu financiamento e também para você que é funcionário público, pensionista, aposentado e que está também com dificuldade no seu empréstimo consignado. Sabia que, de acordo com o Código de Defesa do Consumidor, é direito seu rever o seu contrato tanto do financiamento do seu veículo como do seu empréstimo consignado? A PIF Consultoria pode te ajudar a reduzir a parcela do financiamento do seu carro, moto ou caminhão, e até mesmo da parcela do seu empréstimo consignado. E baseado em análise, pode até aumentar a sua margem de empréstimo. Pare de pagar juros abusivos. Procure agora mesmo a empresa que é especialista em reduzir parcelas de financiamento e vai te ajudar a reduzir a parcela do seu veículo e do seu empréstimo consignado. Eu estou falando de PIF Consultoria, que está localizada aqui mesmo em São Luís. Ligue agora mesmo para o número que aparece aqui na sua tela, agende uma consulta gratuita. Juros abusivos, parcelas altas no seu empréstimo consignado, prestações atrasadas do seu carro, CNH cassada, a PIF tem a solução. PIF Consultoria, está aqui com a gente, está vendo Bandeira 2. São 6h14, 6h14, confirmando a hora certa. A turma boa que está com a gente aqui no Bandeira 2, mandando já mensagens aqui para o nosso WhatsApp, tudo bem? Como é que foi o final de semana? Oi, Bial, estou acompanhando aqui em Caxias. A audiência total em Caxias foi a Luciana que mandou para cá. É isso, é moral, é moral. Meu amigo J.A., também já assistindo aqui o Bandeira 2, seu Riba, aí na Princesa Isabel, São José de Ribamar. João do Queijo está com a gente também, lá na Avenida Guajajara. João do Queijo, valeu. E a minha amiga Nilza também está acompanhando o Bandeira 2. O zap está aqui, manda aí, manda uma foto, compartilha, manda uma mensagem, tamo junto, tamo aqui na Difusora. 6h15. A Polícia Rodoviária Federal realiza a Operação Finados, que tem como principal objetivo reduzir acidentes nas rodovias federais que cortam o estado do Maranhão. E também para combater a criminalidade em pontos considerados críticos. Vamos acompanhar. Vido é que, de certo modo, até como reflexo do nosso reforço operacional, tem sido bem tranquilo. Os índices de acidentes têm se mantido estáveis e até diminuído. Principalmente os índices de gravidade, né, que são os feridos graves e os mortos. Então é reflexo do reforço e, claro, também, né, sempre do nosso aviso aí, a gente conta com a ajuda dos canais, da imprensa, de alertar os condutores, né, dos cuidados aí e evitar acidentes. Se a fiscalização vai aumentar ou diminuir o número de infrações, aí quem diz é o condutor. A PRF está aqui apenas cumprindo o trabalho dela e torcendo, né, justamente nessas nossas conversas com a sociedade, para que o condutor, para que o usuário da via ande cada vez mais legal e nós não precisemos fazer autos de infração.
Vamos aguardar o balanço por parte da Polícia Rodoviária, mas nosso desejo é que o motorista respeite as regras de trânsito, respeite as orientações, não avance os sinais, olhe os pardais, tá certo? É verdade. E cuidado você que é motociclista. Tivemos uma morte no sábado, né, nas rodovias que cortam o nosso estado. A Polícia Rodoviária Federal deve divulgar ainda esse balanço da movimentação nas nossas rodovias. A informação de um protesto agora na BR-010, próximo a Brejão. A Polícia Rodoviária Federal, inclusive, está checando essas informações, deve atualizar. Seria por parte de caminhoneiros. Daqui a pouco nós vamos, inclusive, trazer essa informação aqui no Bandeira 2. É verdade. Então, há essa movimentação. Havia previsão também de protestos aqui em São Luís. Mas a informação que nós temos até agora é que está tudo tranquilo e segue o dia sem alteração, apenas com a paralisação dos ônibus. 6h17, está acontecendo em todas as lojas Santa Maria o Esquenta Black Friday. Grandes ofertas com 20%, 30%, 40% e até 50% de desconto. É isso mesmo que você ouviu. Esquenta Black Friday, lojas Santa Maria. Você vai aproveitar para comprar até quarta-feira produtos pela metade do preço, que você só encontra no Esquenta Black Friday das lojas Santa Maria. Vamos aproveitar então para conferir em todas as lojas Santa Maria. Visite uma das 17 lojas e participe do sorteio Visita Premiada. Comprando ou não, você pode ganhar lindos prêmios. Ofertas do Black Friday, Esquenta, lojas Santa Maria. Roupeiro, três portas com duas gavetas, só R$419 à vista. Armário para cozinha em aço, seis portas, só R$799 à vista. Painel para TV de até 65 polegadas, só R$549 à vista. Tem lavadora de roupas semiautomáticas, capacidade para 10 quilos, só R$549 à vista. Tá precisando de um fogão? As lojas Santa Maria têm. Fogão quatro bocas, só R$549 à vista. Conjunto box casal molas ensacadas, só R$1.578 à vista. Esquenta Black Friday de verdade, você só encontra nas lojas Santa Maria. Loja de Santa Maria, há 22 anos, realizando sonhos. 6h19 aqui no Bandeira 2, excelente dia para você que nos acompanha em Teresina, no Piauí, pelo Difusora ON. Obrigado pela audiência. Compartilha, compartilha. Suzana de Coroatá, obrigado pela audiência, viu, Suzana? Tamo junto, tamo na Difusora, é isso aí, Suzana. Obrigado pela sua companhia. O Luiz mandou uma mensagem para cá, ainda há pouco falando também de um acidente que teria acontecido ali naquela região do bairro do Quatraque mais cedo, mas nós não conseguimos confirmar, nós não temos essa informação. De qualquer forma, nós vamos checar, vamos correr atrás dessas informações que você mandou, tá bom? E você continua participando, porque o Emerson agora está de volta. Está aqui na tela do Bandeira 2, Emerson Pinto, direto de Imperatriz. Pois não, Emerson? Opa, agora sim, né? Com áudio e tudo, voltando à participação, Bial. Esse caso aconteceu aqui próximo ao local onde nós estamos. A área conhecida como setor da antiga rodoviária fica às margens da BR-010. Aqui tem uma praça, né, chamada de pracinha da antiga rodoviária. E a poucos metros aqui no local, onde durante muito tempo funcionou uma movimentação de chegada e saída de ônibus, foi onde aconteceu este caso na noite de ontem. A polícia militar foi acionada no momento não conseguiu colocar as mãos nos agressores. Mas as informações é de que um grupo de pessoas que vive por aqui nas imediações em situação de rua, esse grupo acabou tendo ali um desentendimento. Os integrantes desse grupo se desentenderam e um deles levou a pior no momento em que foi agredido a socos, pontapés, pauladas e também com blocos de concreto. Uma situação realmente lamentável. Uma discussão entre eles terminou desta forma. Um deles atacado a socos, pontapés. O caso evoluiu, os agressores utilizaram ainda de pauladas e também blocos de concreto que foram encontrados por aqui, próximos a algumas construções, e acabaram atingindo este homem que não teve a identidade revelada. Ele foi socorrido em uma ambulância do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, levado para o Hospital Municipal de Imperatriz em estado grave, inclusive com o rosto bastante desfigurado. A Polícia Militar foi acionada, acompanhou toda ali a movimentação, né, o socorro feito pelo pessoal do SAMU a este morador em situação de rua. Depois que ele foi encaminhado, aí os policiais começaram as buscas, né, a este grupo de pessoas que participou dessa agressão. Enquanto isso, outras viaturas já faziam rondas também na tentativa de localizá-los, mas a informação que a gente tem aqui entrou aí pela madrugada, iniciou o dia e eles não haviam sido localizados, os responsáveis por essa tentativa de homicídio. Sobre o estado de saúde da vítima, ainda internado no hospital, considerado o estado de saúde grave neste fato lamentável acontecido na noite de domingo, já quase madrugada de segunda-feira aqui na cidade de Imperatriz, Bial.
Ok, obrigado então, Emerson, pelas informações, bastante violento por lá, e o Emerson acompanhando tudo, fazendo o registro aqui pra gente do Bandeira 2. Daqui a pouco, inclusive, ele volta aqui durante a nossa programação para trazer mais detalhes e mais informações. Agora nós vamos trazer a informação de que um caminhão com uma carga de carnes tombou na cidade de Carolina. Nós temos as informações que o acidente foi registrado no último domingo e a gente assiste agora. O acidente foi registrado no último domingo em uma localidade conhecida como Trevo, que fica no município de Carolina, entre a BR-010 e 230. A carga estava cheia de carne. Segundo as primeiras informações, o motorista perdeu o controle do veículo e tombou. O condutor teve apenas ferimentos leves. A população teria saqueado a mercadoria do caminhão. É importante, né? O pessoal partiu para cima para saquear a mercadoria, o que é crime, hein, gente? Localidade conhecida como Trevo fica no município de Carolina, entre a BR-010 e a BR-230. A carga era de carne e, segundo as primeiras informações, o motorista teria perdido, portanto, o controle do veículo e acabou tombando. E aí os moradores de lá partiram para cima e acabaram, portanto, saqueando a carga, o que é crime, é perigoso. Já houve, inclusive, em alguns registros, muitas confusões, né? Mas muita confusão mesmo e pessoas presas em outras ocorrências. Nesse caso lá de Carolina, só prejuízo, portanto, para o motorista. Luiz, obrigado. Minha amiga Ivana está por aqui também já acompanhando o Bandeira 2. Meu amigo Assis lá em Coroatá. Oi, Assis. Um forte abraço para a turma boa de Coroatá. TV Difusora de Coroatá conosco nessa manhã. Meu amigo James Galvão, um forte abraço. Obrigado também pela audiência. Está aqui a Luzia. Luzia está com a gente, sabe onde? Lá na Maioba. Audiência total do Bandeira 2, lá na Maioba. Um forte abraço para todo mundo. E a greve dos rodoviários chega ao 12º dia e até o momento as negociações não avançaram. Repórter Análio Júnior está chegando aqui na tela do Bandeira 2. Pois não, Análio? Estou que nem o povo de São Luís, estou zangado demais. Pensa, tá todo mundo agoniado, quem aguenta mais 10 dias de greve, o dinheiro tá acabando, o pessoal vai ter que tirar o dinheiro do feijão para poder pagar transporte alternativo. O povo diz, já chega, eu tô tão agoniado que eu esqueci até, viu, meu mostrejão? Eu esqueci até meu cinto, mesmo chegando antes do programa começar. Cheguei antes das 6, vou falar aqui com o mototaxista também que tá aqui faz hora. Pro mototaxista não tá muito ruim não, né? Não, pai, tá suave. Aumentou um pouquinho as vendas. Pouquinho mais. Vai dar na hora de acabar essa greve, né, amigo? Já tá passando. Já viu o povo agoniado, viu? Já, desse jeito não. Tá tiririca da vida. A gente vai acompanhando aqui, chegando aqui um transeunte. Bom dia, meu amigo. Tudo bem? 10 dias de greve. 10 dias de greve, e o dinheiro tá acabando? É doido. Eu tô gastando a faixa de R$100 por semana, irmão. É doido, não tem agora nada. Rapaz, eu já tô esticado com esses 10 dias aqui, só nesse assunto. Imagina você que tá aí gastando seu dinheiro. Dinheiro, R$20 por todo dia. Faltando em alguma coisa, meu filho? É doido demais. E o patrão, como é que tá? O patrão tá só... Tem que aceitar, né? Aceitar, meu irmão, porque do jeito que tá, não dá. Se correr, o bicho pega. Se ficar, o bicho come. A gente continua por aqui, meu amigo. Meu amigo, olha só, bom dia, minha comadre. Bom dia. 10 dias de graça, você não tá zangada, não? Se eu tô zangada? É, com 10 dias. Ah, eu quero pegar o prático, quero que o seu pescoço dele. Ixi, Maria, não faça isso. Essa palhaçada toda é ele que não tá cedendo, ele anda de carro. Ele vai se preocupar com a gente? Ele resolve essa semana logo, né? Vai não. Ele tem que resolver. Não, mas até a eleição. Eu tô prontinho já esperando ele. Tem mais uma senhora aqui. Tudo bem? Bom dia. Como é que você tá vendo esses 10 dias de greve? Rapaz, tá um bocado difícil, né? Rapaz, eu não tô escutando. Você tá agoniada já com essa situação? Demais. Uma situação muito chata. Às vezes a gente tem que puxar do bolso, né? Porque aqui tem varia de preços também. E a gente precisa honrar com compromisso. A gente tem que... tirar do bolso, né? Espero que de hoje para amanhã acabe logo esse negócio, né? Com certeza. Já chega? Já chega. E graças a Deus, até que meus patrões me ajudam nessa parte, né? Ok, então. Como você pode ver, o transporte alternativo ainda é a única solução. É, carrinho, mototaxista, anel viário movimentado em plena segunda-feira, desse feriadão, e até agora nada de acordo entre os patrões e o sindicato dos rodoviários com as autoridades competentes. As imagens de João Oliveira, Análio Júnior, volta daqui a pouquinho, viu, Biel? Daqui a pouquinho, com mais informações sobre essa greve extensa de 10 dias que vem acontecendo, transtornos aqui na capital maranhense. Pois é, né? Obrigado, viu, Análio, pelas informações. E aí, amanhã é ponto facultativo. É, hoje,
pelo que está aparecendo, parece que ainda não tem sinalização de atendimento, já houve troca do secretário da SMTT. Enquanto isso, vamos ter que ter paciência, gente. Paciência. Já houve aí vários compartilhamentos de que haveriam protestos, manifestações, mas nenhum foi realizado, até porque se houver protesto, houver alguma interdição da via, aí complica mais ainda, né? Porque o problema está nos poderes, não nas ruas. Não na barragem do Bacanga, não na área do Maracanã. Então, algumas pessoas compartilharam, eu acho que na tentativa de incentivar ou de convocar mais pessoas para fazer protesto, mas não deu quórum, né? Não vingou, não deu certo. E não vai dar certo. O protesto não pode ser feito para interditar a via. O protesto não pode ser para fechar a barragem do Bacanga, que não tem nada a ver. Vai complicar mais é a vida de quem está tentando, escapando aí, chegar no seu trabalho ou resolver as suas situações. Se tiver algum protesto, tem que ser feito com as autoridades, né? Tem que ser feito nos órgãos. Mas esse negócio de fechar a via não dá certo. Isso é errado. É verdade. São 6h28 agora, 6h28, um trabalhador rural foi assassinado no povoado Santo Antônio, da zona rural de Arari. O repórter Judson Carvalho tem as informações sobre o caso. Exatamente, mais uma execução relacionada à disputa de terra no Maranhão. Pistoleiros armados mataram em frente à sua residência no povoado Santo Antônio, zona rural da cidade de Arari, o camponês João de Deus Moreira Rodrigues, conhecido como Cozinhado. Ele tinha 51 anos de idade. No final de 2020, segundo o que nos foi repassado pelos fóruns e rede de cidadania do Maranhão, João de Deus sofreu uma tentativa de homicídio que resultou aí na abertura de um inquérito policial que segue parado na delegacia regional da cidade de Viana. A coordenação da Pastoral da Terra aqui no Maranhão já se manifestou sobre o assunto e, segundo o que nos foi repassado pela coordenadora do órgão, a Carla Pereira, esses crimes estão relacionados à omissão do governo do Maranhão em investigar e punir os mandantes dessas ações. Acompanhe. Tem acontecido hoje no Maranhão é uma explosão de conflitos e assassinatos de trabalhadoras e trabalhadores do campo, né? E o que tem acontecido nos campos da Baixada em Arari são assassinatos programados, né? Marcados. E o Estado se omite em responsabilizar esses assassinos. Né? Em resposta a isso, a gente tem mais cortes nos orçamentos para regularização fundiária, né? A paralisação dos processos. E o que é que a gente tem de resposta efetiva a esses conflitos no campo hoje? O Maranhão vive uma tragédia anunciada. Nós apuramos que nos últimos 2 anos, 4 trabalhadores rurais foram executados na cidade de Arari. E em menos de 3 meses, este é o 5º assassinato de trabalhador rural no Maranhão. Essas foram as informações, nós voltamos ao estúdio. Uma tragédia anunciada, né? 5º assassinato, portanto, em 3 meses, aí as informações que a nossa reportagem apurou. É algo que necessita de um acompanhamento mais de perto para evitar essas tragédias que têm sido registradas no interior do estado do Maranhão. E em Balsas, a Polícia Rodoviária Federal recuperou um carro que havia sido roubado. Vamos acompanhar. O veículo foi recuperado após a Polícia Rodoviária Federal do Maranhão realizar uma ronda e observar neste carro 2 ocupantes. Durante a abordagem, a PRF verificou indícios de adulteração nos sinais identificadores do automóvel. Os policiais realizaram consulta no sistema e constataram que o veículo possuía um boletim de ocorrência em Recife. A dupla e os 2 ocupantes foram encaminhados para a Polícia Civil de Balsas. Polícia Rodoviária Federal tem recuperado muitos veículos, né? Você tem observado aqui durante o Bandeira 2 que nós temos mostrado, temos falado sobre essas ocorrências no interior do estado. Carro, portanto, roubado em outro estado, que na hora de passar pelo pente fino acabou caindo na malha da PRF e foi levado, portanto, para ser apresentado lá na delegacia de Balsas. Você lembra aqui que nos programas anteriores nós falamos de carro que foram comprados, inclusive em aplicativo, e que estavam aí com alguns itens adulterados, né? E aqui acabou caindo em ocorrência também por parte da PRF. Parabéns aos policiais que estão de olho aí e não estão deixando passar nada. E você fica esperto com essa coisa de comprar carro aí em aplicativo, comprar em sites. Muito cuidado, todo cuidado é pouco. Para comemorar os 40 anos de parceria com você, a Potiguar lançou uma promoção que é para ficar na história. Na sua história. É o aniversário premiado Potiguar e você é o meu convidado especial para participar dessa festa.
A cada R$ 350 em compras, você recebe um cupom que é para concorrer a 2 carrões, 6 motos e 10 TVs de 50 polegadas. Você fazer um telão em casa. Passe aí na loja e faça a sua sorte acontecer. O sorteio acontece em dezembro. É um presentão de Natal para você festejar como nunca. Aniversário premiado Potiguar. 40 anos de Maranhão. 40 anos de parceria com você. 6h33. Aqui no Bandeira 2, você nos acompanhando em todo o Brasil, pelo Facebook e pelo Instagram, @DifusoraTV. Segue aí, compartilha. Obrigado pela sua audiência, tá bom? Um alô para Biné lá no Coroadinho. Biné e Dona Glória lá no Coroadinho. Polícia em Caxias. A polícia encontrou um corpo com várias perfurações. O polícia está chegando e tem os detalhes. Pois não, polícia? Olha, meu povo, bom dia a você que assiste o programa Bandeira 2. Olha só, um homem foi assassinado aqui no bairro Bela Vista, em Caxias. E eu estive lá para apaziguar o negócio lá, para ver como é que era a macacada. Roda o VT, pessoal, vê. Bota aí, lasca aí. Olha, meu povo, o repórter polícia está aqui no bairro Bela Vista, na rua Márcia Marinho, onde tivemos informações que um cadáver foi encontrado. E nós aqui em cima da notícia, estamos aqui mostrando para vocês, ó. Segundo populares, ele mora sozinho, é vendedor de lanche, estava aqui no fundo de casa, ó, você observa aqui, ó. Aí tomava remédio também controlado, e aí o que que acontece? Provavelmente foi morto aqui, agora não se sabe se foi bala ou se foi faca. Olha aqui o corpo aqui no chão, ó. Inclusive eu tô aqui com o sargento Arilson. Sargento, o que que você pode informar para nossa reportagem que aconteceu com esse rapaz? Segundo informações, ligaram para a nossa central de atendimento, Copom, e encontraram um corpo no fundo de um quintal, por nome Leonildo. Viemos, confirmamos o acontecido e ligamos para o pessoal da perícia vir fazer o serviço, prestar serviço normal, né? Levar o corpo para a perícia. Já tinha passado pela polícia? Não, não. Vendia lanche na rua, onde estava bebendo no bar, e o rapaz veio deixar ele aqui às 11 horas. Certo, tá aí. Olha só, tá aqui o cadáver no chão, o corpo, estamos esperando aqui o ML. Tá aí. É o repórter polícia para a TV Difusora e programa Bandeira 2. Em cima da notícia. É, Bel, tirando esse assassinato aí, final de semana foi tranquilo aqui em Caxias. Daqui a pouco eu volto, onde a polícia fez a apreensão de prender um caboclo ladrão de moto. Daqui a pouco eu volto. Não sai daí não, pessoal. Já, já. Não é eu não, é o povo que quer. Tá certo, já a polícia volta, portanto, aqui na tela do Bandeira 2. A gente vai fazer o seguinte, nós vamos fazer um intervalo comercial que é rapidinho, é só o tempo de eu ler aqui as suas mensagens e a gente volta já já. Voltamos com o Bandeira 2 na TV Difusora, são 6h37, bom dia com alegria para todo mundo. Excelente manhã para você que assiste a TV Difusora em todo o Brasil, seja pelo Facebook, pelo Instagram ou lá pelo YouTube. Essa história de protesto não dá certo, gente, não dá certo. O Luiz mandou para cá, Bial, vai ter protesto. Se tiver protesto, tem que ser com as autoridades. Vou voltar a insistir. Não feche ruas, não feche avenidas, não vá. Se você receber um convite para ir para a área Itaquibacanga, não vá perder seu tempo lá, não. Porque você vai procurar é confusão, como diz aí o ditado, para os seus lombos, né? Então, protesto, se tiver que acontecer, se querem protestar, querem cobrar, procure as autoridades, procure os órgãos. Mas fechar a via não dá certo. E parece que as pessoas não estão atendendo aí a convocação dessas pessoas, né? Tem muita gente mandando. Que coisa, não? Não tá, de maneira nenhuma. Ah, Bial, manda um alô aí pra galera do Cruzeiro do Anil. Um alô, galera do Cruzeiro do Anil. Galera do Cruzeiro do Anil sempre assistindo aqui o Bandeira 2 com a gente. Bial, Jesus te ama, você e sua família. Amém. Quem aqui é o Gordinho Zion, Gael Bruna, glória, do Novo Angelim. É isso, glória aí. Glória a Deus. Está em casa, perguntando pelo Silvan, né? Silvan está se recuperando. Ah, quem mais aqui? Um alô para nós dois, Bial. Nova Vida, é o Roger e a Índia. Índia e Roger, lá na Nova Vida. Está aqui o zap, ó. Já salvou? 991968622. 991968622. Salva aí. Aconteceu alguma coisa por aí, você já registra e manda aqui para gente. A polícia cumpriu pelo menos 10 mandados de prisão preventiva. O objetivo da operação era os suspeitos de tráfico de drogas. Nós temos a reportagem, acompanhe.
Olá, meus amigos da Difusora, estamos na Superintendência da Polícia Civil da capital. Vamos conversar com o delegado Dr. Carlos Alessandro, falar pra gente dessa operação Incúcio, né? Que desencadeou aí uma operação que teve diversas prisões preventivas e apreensões. Exatamente, a Superintendência de Polícia Civil da capital deflagrou na manhã de hoje a operação denominada Incúcio, que é alusão às invasões que esse grupo criminoso vinha cometendo, notadamente os municípios São José de Ribamar e Parz do Lumiar. Importante destacar que essa investigação ela já vinha sendo feita há cerca de 3 meses pela delegacia da área leste, que é coordenada pelo delegado Henrique Mesquita, que juntamente com sua equipe conseguiram identificar esses indivíduos que são ligados a uma determinada associação criminosa que estava com a finalidade específica de invadir terrenos e, mediante o emprego de violência, grave ameaça, conseguiu expulsar alguns desses moradores, alguns proprietários de terrenos, bem como atentou contra a vida de alguma dessas pessoas. Tanto é que eles estão sendo indiciados pelos crimes de roubo, já que eles subtraíam também os pertences, objetos de valor até dessas vítimas, no momento que essas vítimas eram expulsas da localidade. Há também uma tentativa de homicídio, já que uma dessas vítimas teve seu veículo bastante alvejado em uma dessas ações criminosas desse grupo. E também estão respondendo pelo crime de associação criminosa, já que, conforme eu disse, eles se associaram com a finalidade de praticar crimes. Importante destacar que durante essa operação, 7 indivíduos já foram presos. A operação continua, uma vez que estamos tentando prender, na realidade, mais 3 indivíduos que estão ligados a essa associação criminosa. E os locais que eles estavam fazendo essas invasões e causando terror na capital? Mais precisamente ali na área rural dos municípios de Passo do Lumiar e São José de Ribamar. A investigação, ela especificamente foi voltada a um fato que ocorreu na Cidade Verde, pertencente a Passo do Lumiar, em que uma das vítimas sofreu uma tentativa de homicídio, teve também seus objetos subtraídos mediante emprego de violência e grave ameaça. Ou seja, eram pessoas que durante suas ações empregavam realmente violência, impunham terror no momento que eles perpetravam essas ações. Importante também esclarecer que muitos deles são integrantes de uma facção criminosa que tem atuação naquela localidade. 2 deles, inclusive, estavam de tornozeleira eletrônica no momento de suas prisões. Assim, causando terror. Certamente. E importante também frisar que durante o cumprimento das buscas e apreensões, porque além das prisões, a polícia também cumpriu mandados de busca e apreensão nas residências desses indivíduos, a polícia também encontrou uma certa quantidade de substância entorpecente e, por essa razão, um desses indivíduos está sendo autuado em flagrante pelo crime de tráfico e ilícito de drogas. Muito obrigado pelas informações, delegado Dr. Carlos Alessandro, diretamente aqui da Superintendência da Polícia Civil da capital. Obrigado então pelas informações. É isso, nós tínhamos recebido aqui, inclusive, no nosso WhatsApp, muitas reclamações ali daquela região da Cidade Verde. Muito assalto, arrombamento de casa. Que bom que a polícia agiu e já conseguiu prender alguns suspeitos. E continua monitorando outros. E que possa fazer essas prisões o mais rápido possível para que a paz possa reinar lá no Cidade Verde. E está chegando o recado aqui no Bandeira 2. Você que está cansado de ter uma internet de péssima qualidade, aquela internet que vive caindo e você não tem o suporte necessário, está chegando uma dica importante. Segue a dica para você que está assistindo aqui o Bandeira 2. Bital. A Bital Internet é pura tecnologia. São até 500 mega de internet, 100% fibra, planos a partir de R$ 99,90. Isso mesmo, planos a partir de R$ 99,90. Além do preço baixo, eles contam com técnicos qualificados e uma excelente equipe para dar suporte com cobertura em 47 cidades do Maranhão. Você vai ligar agora mesmo ou vai mandar um WhatsApp aqui para a nossa central de atendimento da região metropolitana de São Luís, que é para você ter mais informações. O número é o 3190-6111, 3190-6111. Tem também a central de atendimento para os demais municípios, que é o 2016-7980, 2016-7980. No Instagram, arroba bital.internet. O site é bital.com.br. Bital, a melhor, a maior do Maranhão. 6h44 aqui no Bandeira 2, acesse, confirme, 6h44. E olha só que caso revoltante. Um crime de estupro de vulnerável foi registrado na zona rural de Codó. Quem tem as informações é o repórter Sena Freitas. As informações dão conta de um crime de abuso sexual de invulnerável na zona rural de Codó. É apenas uma criança de
de 6 a 8 anos de idade. E os conselheiros foram até o batalhão para pedir um apoio para que pudesse trazer o pai dessa criança e também ver as condições dessa criança. Nós conversamos com a tenente Soraya, que falou como polícia qual foi a atitude que foi dada para os conselheiros de tutela aqui de Codó, pela força da Polícia Militar. Acompanhe. Possivelmente o genitor da criança seria o suspeito, né, de estar praticando esse abuso sexual e agressões contra a criança. A guarnição, uma guarnição foi designada, acompanhou os conselheiros até o local, mas o suspeito não foi localizado. Mas o conselho fez o acolhimento da criança, ela foi levada para um abrigo aqui na cidade de Codó sob a guarda do conselho. Bem, partindo daí, Alberto, nós viemos aqui até o conselho tutelar, procuramos a conselheira Simone de Monteiro, que está à frente desse caso. Ela recebeu nossa equipe, mas se disse impedida de falar desse caso. Ela alega que a justiça proibiu ela falar sobre esse caso lamentável que aconteceu na zona rural da cidade de Codó. Enquanto ninguém fala, vamos esperar que realmente esse problema possa ser resolvido mais rápido e se realmente esse pai tem culpa, ele possa vir pagar aí pelo seu erro. Rapaz, em Codó tá danado, né? É estupro, tá aradão na rua. Você tem acompanhado, tem observado aqui, o negócio lá tá quente, né? E lamentável esse caso, que a polícia possa chegar o mais rápido possível, que a justiça possa chegar o mais rápido possível aí no suspeito. A Polícia Militar prendeu um grupo de criminosos responsáveis por diversos roubos aqui na Ilha de São Luís. A quadrilha do Fox Branco. Confira. Olá, meus amigos. Estamos no Comando Geral da Polícia Militar aqui em São Luís. Vamos conversar com o comandante Aritanã, falar pra gente que a quadrilha do Fox Branco já foi tirada de circulação. Justamente. Essa semana nós conseguimos, né, lograr êxito na prisão de 4 elementos que compõem essa quadrilha, né, que já vinha agindo no mês de outubro na região metropolitana, cometendo vários assaltos, inclusive com bastante violência. E vale ressaltar a importância das câmeras de monitoramento, que tem facilitado o trabalho da polícia para poder identificar os bandidos. Sim, com certeza. O monitoramento realizado por algumas empresas, por alguns comércios, é importante porque ajuda na elucidação desses crimes, né? E isso corrobora com o trabalho também da Polícia Civil. Então, um desses elementos já tinha um mandado de prisão em aberto, que já tinha sido pedido através de uma investigação da Polícia Civil, a Delegacia de Roubos e Furtos, né? Já tinha feito essa solicitação ao juiz, já havia concedido, e no momento da prisão se identificou que ele tinha esse mandado em aberto. Quanto tempo eles já haviam praticando assaltos aqui na capital? Há registro durante todo o mês de outubro. Todo mês de outubro? Sim. Qual a mensagem que fica para o cidadão ludovicense denunciar, mesmo de forma anônima, enfim? Sim, o importante é primeiro não reagir no momento do assalto, tá? E fazer a denúncia, fazer o registro. É até importante agora essa vinculação na mídia, porque as pessoas que foram vítimas dessa quadrilha devem procurar a delegacia para fazer novos registros, né? Até mesmo para manter esses elementos fora de circulação. Comandante, os materiais apreendidos, né, pela quadrilha, a gente pode observar no vídeo, tem até uma arma de fabricação caseira que parece até uma semimetralhadora. Ali assusta as pessoas, mas ali é calibre 38, 32? Isso, a munição de calibre 38, mas pelo tamanho, pelo porte, ela consegue realmente assustar as pessoas que são assaltadas. Quais os materiais que tantos foram apreendidos? Foram apreendidos o veículo Fox, foram apreendidos celulares e joias. As informações da própria, de quem fez parte da operação, um dos presos teria alugado o veículo? Explica pra gente como isso aconteceu. No momento da prisão, o motorista do veículo, né, informava que ele alugava ou cedia esse veículo para cometimento de assalto. Meu Deus, mesmo nessa situação, para se complicar e de forma ilícita? Com certeza, faz parte da quadrilha, inclusive. Foi um dos elementos que foi preso em flagrante. Então, todos, só para confirmar, quantos foram presos? 4 pessoas. Tirado de circulação? Com certeza. Garantindo a segurança da população aqui na capital, as imagens de Joel Oliveira, Análio Júnior, para a TV Difusora. Valeu, Análio Júnior, valeu, Joel. Você viu lá que o bandido saiu na sacola, né? Levando tudo que eles puderam botar na sacola. E outro detalhe, é a segunda ocorrência que nós falamos aqui, que bandidos estão alugando carros. A gente já sabe que isso funcionava, né? Mas que a polícia conseguiu identificar.
Teve o caso lá do policial que foi morto lá no São Cristóvão, que a polícia identificou que o carro era alugado para cometer crimes. E agora o Fox branco, né? E você, quer cuidar da sua saúde sem pagar caro por isso? Conheça a Clínica da Gente, é um local de referência na realização de consultas e exames e que tem um preço popular de verdade. Bonita, né, a Clínica da Gente? Pois é, a Clínica da Gente trouxe a São Luís um novo conceito de clínica popular com uma estrutura acolhedora. Equipamentos modernos para seus exames e profissionais das mais diversas áreas. Tem clínico geral, pediatria, ortopedia, ginecologia, entre outros. Na Clínica da Gente, você também faz seus exames de endoscopia, exames cardiológicos, ultrassonografia, radiografia e muito mais. Tudo isso em um só lugar e por um preço que cabe no seu bolso. Tem consultas a partir de R$ 100, raio-x e ultrassom a partir de R$ 50. 33040555. Entre em contato pelo WhatsApp 98441-9840. É a nossa central de atendimento. Tem o QR Code também aparecendo aqui na sua telinha. Vá conhecer a Clínica da Gente. Sua saúde e nosso compromisso. Ao lado do Terminal de Integração da Coab. Aqui com a gente, 6h50. Os cartórios agora também têm uma nova arma para combater a violência contra as mulheres. Quer saber? Então vamos conferir com Eduardo Ericeira. A campanha Sinal Vermelho foi idealizada no início da pandemia para possibilitar que durante o isolamento social, as mulheres vítimas de violência pudessem pedir auxílio de forma discreta e silenciosa com o desenho de um X vermelho na mão. A campanha veio para ficar. E desde o dia 25 de outubro, ganha o reforço dos cartórios. Houve a adesão das farmácias, para que as farmácias pudessem ser, através dos seus funcionários capacitados, a saber o que fazer quando a mulher se apresentasse com sinal vermelho na mão, que podia ser feito com batom, alguma coisa assim. E agora os cartórios de todo o Brasil também vão passar a aderir também essa prática, no sentido de identificar de que caso uma mulher chegue também com uma situação de violência pedindo ajuda de maneira disfarçada, né, no caso do sinal vermelho, eles saibam o que fazer, para quem acionar e para onde encaminhar. E o principal é a mulher ter coragem, né, de ir lá e denunciar, mostrar que está pedindo socorro. E atenção, você que é aposentado e pensionista do INSS, que não paga nenhum consignado. Estamos liberando o valor de R$ 17 mil para quem ganha um salário mínimo. Para você que é servidor público, fazemos consignado para você também. E para você que possui cartão de crédito, transformamos seu limite do cartão em dinheiro. E pode ser dividido em até 18 meses. E a grande novidade que está fazendo o maior sucesso é o nosso crédito FGTS. Você que possui saldo acima de R$ 400, pode antecipar o seu saque. Podemos antecipar o seu saque aniversário. E sem consulta ao SPC, sem consulta ao Serasa. E o melhor de tudo é que você não precisa sair aí da sua casa para fazer o seu empréstimo. Preste bastante atenção. Você vai fazer o seu empréstimo na comodidade do seu lar. Entre agora em contato mesmo com o nosso WhatsApp, através do nosso WhatsApp, ou vá conhecer a nossa loja, que fica na Rua do Sol, número 55, ao lado dos Correios, na Praça João Lisboa. Empréstimo rápido e fácil, sem burocracia e com as menores taxas do mercado, é com a Safecred. Está precisando de dinheiro? Vá para a Safecred. 6h53, vamos aqui para um recadinho rapidinho aqui, Bial, Carlos Miller, onde é o chá, o quê? Tá ligado aqui na, no Bandeira 2, Bial mandou um alô pro pessoal da Vila Ayrton Senna, eu me chamo Isa. Oi Isa, tudo bem? Gosto muito de assistir o Bandeira 2, Lulu, Tainara e Laranja, no município de São José de Ribamar, são as mensagens aqui do nosso WhatsApp. Quem mais? No Bandeira 2, Trizidela do Vale, Maria Sampaio, Trizidela do Vale, aê, Bial, sou Conceição da Vila Lobão, assistindo Bandeira 2, é isso aí. Palhaço Bolachinha com X, ei Bolachinha? Palhaço Bolachinha com X está aqui com a gente. E Bial mandou um alô para a turma do Tamarineiro na Cidade Operária. Valeu. E atenção, atenção, acaba de chegar em São Luís a melhor loja de peças automotivas da cidade. É isso mesmo, Mega Auto Peças, uma loja multimarcas com as mais variadas peças e com a qualidade que você procura para dar aquela incrementada no seu carro. Tudo isso com o melhor preço da cidade. Vá hoje mesmo conhecer a ampla e confortável loja que fica na Avenida Guajajaras, ao lado da Comac Center. Entre em contato pelos números que estão aqui na sua telinha e faça bons negócios. Mega Auto Peças, a loja dos preços baixos. Hora certa. 6h54, polícia está aqui na tela, está chegando na tela do Bandeira 2, tem informações direto de Caxias, pois não, polícia?
Opa, Bial, mais uma vez, bom dia a todos que nos assistem pela TV Difusora, o programa Bandeira 2. Olha só, um homem roubou uma moto aqui no Povoado Descanso, aqui na zona rural de Caxias. Mas aí a polícia foi avisada, fizeram um cerco ali pela região e o vagabundo foi preso lá no Povoado Alto, bem pertinho. Rapaz, demorou nada, não rodou nem uns 3 quilômetros, foi preso. E agora está a delegacia respondendo o roubo de motocicleta, um vagabundo. Olha, com essas informações, Bial, eu encerro aqui minha participação e eu volto amanhã, dia de finados. Um abraço e bom dia a todos, até amanhã, se Deus quiser. Tá certo, bom descanso, amanhã estamos aqui. Polícia, direto de Caxias aqui na TV Difusora com a gente. Ainda bem que a polícia conseguiu pegar lá o bandidão da motocicleta, né? Meire do Quatraque e Nilde de Turiúba, tá aqui com a gente. Uma discussão entre vizinhos foi parar na casa da mulher brasileira. Mas quem vai contar essa história pra gente é o repórter Anali Júnior. Alô, amigos da Difusora. Vem crescendo o número de agressões contra as mulheres de vizinho contra vizinha. E vem crescendo também o número de denúncias. Tem que ter coragem de denunciar, procurar seus direitos, porque o homem não pode bater mulher. Vamos conversar com uma senhora que ela não quer se identificar, tá? Com medo de represálias, mas vai falar pra gente como foi que aconteceu, por que ele lhe agrediu? Ele agrediu mesmo porque com covardia já. E ele já queria fazer isso mesmo, porque já vinha um dias antes já provocando, entendeu? Como é que ele provocava a senhora? De que forma? Tipo, ia pra porta, jogar piada, ameaçar, eu tinha que ter um animal de estimação, ele também tem. E aí ele ficava ameaçando com facão, ia pra porta. Fica arriscando o facão. É, cortando madeira, entendeu? Afiando, dizendo que era pro meu cachorro e me desafiando também, se eu fizesse alguma coisa. E nesse dia, exatamente, eu estava na porta brincando com as duas vizinhas, né? E quando eu estava conversando com elas, ele exatamente veio de lá para me agredir. Como foi que ele agrediu? Com um soco? Ele puxou meu cabelo e começou, quando eu caí, ele começou a bater meu rosto no chão. Várias vezes? Várias vezes. E a senhora gritando nessa hora? Não gritei. Aí eu fiquei parada porque eu estava sem ação. Ficou em choque? Pois é, fiquei em choque. Não esperava uma atitude covarde como essa? Não esperava. Porque exatamente se eu tivesse esperado, eu tinha feito alguma coisa também. E a senhora não tinha um irmão seu, um filho, não um tinha, parente? Infelizmente, não tinha ninguém em casa. Porque o cara, quando ele é valente, ele só fica com medo quando encontra alguém dentro da família, como é doido, mais doido que ele. É, mas pra sorte dele, não tinha ninguém em casa. Só minhas duas vizinhas que estavam no momento. A senhora machucou tanto aonde aí? O rosto. Só no rosto? Só no rosto. E ele disse o que depois que terminou? Ele sumiu. Saiu correndo? Sumiu, andando normalmente. E ele já foi encontrado pela polícia? Não foi encontrado. Encontra foragido? Praticamente. O que é que a senhora espera das autoridades? Que eles peguem ele o mais rápido possível. Olha, mais um ato de covardia aqui na casa da mulher brasileira. Você que é mulher, tenha coragem de denunciar, não tenha medo. Procure seus familiares, procure um apoio e com certeza a Casa da Mulher Brasileira vai lhe dar toda a assistência possível, com psicólogos, entre outras assistências. Com imagens de Joel Oliveira, Análio Júnior para a TV Difusora. Briga de vizinho. Qual a melhor forma de demonstrar amor ao seu pet? Mandar um carro de mensagem, escrever cartas de amor quilométricas, colocar um outdoor na cidade... Jogar pétalas de flores de um helicóptero, já pensou? Bom, o melhor jeito de você demonstrar todo esse amor é indo para a Terra Azul. Na Terra Azul tem tudo para os apaixonados por pet e todo o cuidado que eles merecem e precisam. Tem consultas veterinárias, geral e especialidades, exames, vacinação e aquele banho de tosa com carinho e dedicação. Assim seu amorzinho fica sempre saudável e cheirosinho. Quem ama, cuida. E cuidado de verdade só na Terra Azul. Terra Azul faz parte da natureza, faz parte da sua vida. 6h58, vamos voltar com o Análio Júnior. Vamos saber como é que está esse 10º dia de paralisação dos rodoviários. Pois não, Análio? Mais uma vez, bom dia, Bial. Bom dia a todos do programa Bandeira 2. Vocês lembram quando eu disse que esperar sentado o que em pé cansa? A gente já sentou tanto durante esses 10 dias que o motorista deixou até um café aqui pra mim, ó. Num copinho de... Copinho descartável, ele me ofereceu, não vou fazer essa desfeita. Para esperar essas greves acabarem, o seu repórter que retoma um pouquinho de café, peraí. Se você quiser saber mais alguma coisa, espera. Meu filho, minha avó já dizia, meu filho, você vai ver coisa. E eu não acreditava, isso é mentira de Dindinha. Ah,
Mas aí esses 10 dias tem deixado muita gente aí agoniada, né, palmeirense? Tudo bem? Bom dia? Bom dia. Rapaz, o nosso time, viu? Pessoal vai dizer que a gente não tem mundial, mas nós somos o primeiro campeão. É mesmo. Em 1951. Mas vem cá, essas 10 dias de greve, como você tem acompanhado esses transtornos? Vai ficar demais. Isso é uma vergonha para esses governadores. Esses governadores aí. Você acha que essa greve acaba hoje ou amanhã? Rapaz, tem que acabar aqui, senão, senhor. Como é que se diz? Uns empresários disso aí que é só quer ver o lado deles, o nosso lado eles não querem ver. O senhor já gastou quanto nesses 10 dias assim a mais? Rapaz, a gente tá pagando mais é Uber que eu trabalho no shopping daí, ó. Tá pagando mais é Uber. Mas é dinheiro, meu filho. Rapaz, Uber só cobra de 30 pra lá. Aí às vezes o filho pede uma coisa, a neta. Tô com saudade, titio, de meu filho, lá o que tu quer, né? Assim que funciona. Vai não. Verdade. Não. Enquanto não volta, a gente tem que cantar aquela música do passinho debochado, assim, ó. Tan, tan, tan. Simbora. E no passinho assim, ó, Joel. No passinho. Vamos aguardar, porque se a gente não dançar, a gente não sorrir, as coisas não dão certo. É com você, Biel. Quem sabe eu volto a qualquer momento. Tá certo. Obrigado, Anália. Parece que teu café tava frio, né? Porque ele tomou o café de uma vez. Vai que embora, valeu. Carniça. Valeu. Caiu até o copo. Vai jogar no lixo já. É, eu vi aí. Ele tomou, virou o copo de uma vez esse café. Eu acho que faz horas que tava lá. Deixa eu caçar meu copo e me jogar no lixo. Mas é isso, viu, gente? É isso. Infelizmente, a greve continua, o protesto continua. Ainda não temos aqui uma resposta. Nós temos acompanhado, temos ouvido as autoridades. Mas até agora o prejuízo ficou para quem? Para nós que usamos o transporte coletivo. Que tem que pagar outro transporte que tá mais caro ainda. Quem será que vai pagar esse prejuízo, hein? Agora, a loja Show de Bebê, Coab, tem um recado muito especial para vocês. Diz aí, Carol. Olha, eu já estou aqui direto da loja Show de Bebê. Nessa loja que é um show, né? Um show de ofertas, um show de variedade, um show de economia e um show de atendimento. Mamães, prestem atenção, porque aqui vocês vão encontrar tudo o que precisa para o enxoval do seu bebê. Desde a linha completa de móveis, até aquela linha de utilidades do dia a dia, acessórios em geral, tem carrinho de bebê, bebê conforto, kit berço, roupas e calçados. Quando eu falo que é completo de verdade. Vai desde a chupeta até o quartinho todo montado. E olha, venha conhecer, a loja fica aqui na Avenida Jerônimo de Albuquerque, próxima à maternidade Marli Sardei. E o melhor, você vai ter, gente, um show de economia, porque eles aceitam todos os cartões e você ainda pode dividir em até 6 vezes sem juros. Aproveita, quer entrar em contato com a equipe da Show de Bebê? É só ficar ligado aqui, ó, na rede social e também pelo WhatsApp. Show de Bebê, essa loja é um show. São 7:02, vamos fazer um intervalo comercial rapidinho e já já nós vamos voltar com a sua participação aqui no Bandeira 2. Voltamos já. Voltamos com o Bandeira 2. 7:05. Você que está nos assistindo, me responda uma coisa. Alguma vez já passou por uma situação de urgência na madrugada ou feriado e precisou de atendimento médico? Ou então você foi a uma consulta e saiu de lá ainda com dúvidas? Para casos como esses, a Vitalmed pode te ajudar para se associar. Basta você ligar 4020-3215. 4020-3215. Você pode ter tudo isso, você pode ter Vitalmed. Está aqui com a gente. São 7:05. Vamos falar com a Kate. Kate está chegando porque já já tem Bom Dia Maranhão. E aí você vai ficar atualizado todas as informações. Vem pra cá, Kate. Bom dia. Muito bom dia, Bial. Bom dia pra todo mundo. Espero que a gente tenha uma semana tranquila, né? E os ônibus voltem rápido, né? 12 dias, Bial. 12 dias. 12 dias. Agora a gente tá contando, né? Mas é isso, 12 dias sem ônibus. E agora o Tribunal de Contas do Estado resolveu fiscalizar, né, os contratos aí do sistema público de transporte. Daqui a pouquinho a gente vai destacar. Tem também a prorrogação da multivacinação. Atenção, papais. Daqui a pouquinho a gente destaca também a nova data aí, até quando vai o limite aí para a vacinação. E também tem informações sobre a operação da Polícia Rodoviária Federal nas principais rodovias que cortam o Maranhão. Lembrando, essa operação está em curso, termina amanhã, mas já tem uma parcial desses acidentes, viu, Bial? Vamos acompanhar, já já então. É isso mesmo. Tá às 7:15, hein? Obrigado, Kate. Tchau. Em Coroatá, uma briga de mulheres foi parar na delegacia. Acompanhe.
Olha, você que deu a faca foi, por que você deu essa faca? O sargento está falando aí. Diga para mim, o que o sargento falou é verdade? Não, pá, a treta é das duas aí. Ela tava falando demais dela aí, né, falando besteira aí dela. Aí ela pediu a faca para cortar, para ajeitar a ponta do lápis de olho dela, eu fui dele. Ela pediu uma faca para ajeitar a ponta de lápis de ouro? De olho dela. De ouro? De olho. Que ele a ponta da faca para ajeitar a ponta de olho dela. Aí ela começou... O lápis, para ajeitar isso, o lápis. Só que a gente tava lá no mercado, ela começou com essa conversa. E você é magarefe para usar faca? Não, eu ando com faca. Corta peixe, é peixeira? Também não, mas você, por exemplo, trata peixe lá no mercado, é magarefe. O que que você faz com essa peixeira? Eu me defendo dos outros. Você tem inimigo? Tenho, e não é pouco, não. Muito inimigo. Tá bom, obrigado, viu, Maria, pela tua educação, viu? Não, não tem nada a ver, viu? Desculpa aí, viu? Não, que é isso. Tá bom assim? Tá. Que você tem o direito de se defender, eu tenho o direito de perguntar. Então você deu a faca para ela limpar o lápis, para ajeitar o olho, e ela pegou a faca e pimba, empurrou na pessoa. Foi. Pois tá aí, ó, teve uma confusão no mercado, essa aqui deu a faca para furar a outra, tá no hospital, segundo as informações a outra não tá boa, e ela contou uma versão, não sei se é a versão dela aqui, a outra foi pra gaiola agora, e ela disse que quer ir pra gaiola junto com a outra. Vou junto com ela, não dei a faca para ela, pois pronto. Rapaz, esse design de sobrancelha aí é fera, né? Com a ponta da faca. Fez a ponta do lápis e depois ainda fez um retoque lá. E o Difusora ON já está no ar. O novo portal do Sistema Difusora chega para trazer muito mais informações de qualidade para você. Confira o recado de Bárbara Ellen. Chegou um novo jeito de te conectar ao mundo. Está no ar o portal Difusora ON. Aqui você acessa todo tipo de conteúdo. Política, notícias do dia a dia, esporte, cultura, entretenimento, notícias dos municípios maranhenses e blogs de assuntos diversificados. E tem mais! A programação da TV e Rádio Difusora totalmente integradas para você. Difusora ON, conecta você. Acesse agora www.difusoraon.com e fique por dentro do que há de melhor em notícias, informação e entretenimento. Difusora ON, conecta você. E olha só esse caso, atenção gente, são 7:09, olha só esse caso lá em Codó, um homem foi agredido pela companheira, confira. A gente sempre está aqui anunciando que geralmente elas são as vítimas, mas agora quem passou a ser vítima foi um homem. Essa fase que vocês vão acompanhar agora são fotos muito fortes, mas a vítima teve lesões muito grandes no braço, na mão, no rosto. Ele foi encaminhado para o hospital, né? Esse homem, vítima dessa mulher, da sua própria companheira, ele foi identificado por nós, por Carlos Augusto, 30 anos de idade. Essa praticamente, quem vai decidir é o delegado, que vai receber um laudo para saber se a gravidade desses cortes, se foi grave ou foi leve. Quem praticou esses cortes profundos aí nos braços, e nas pernas, e na mão e no rosto, foi a companheira do Carlos. Ela foi identificada apenas por Carla, 30 anos de idade. Quem atendeu essa ocorrência aí foi o sargento Laíris. E segundo informações repassadas pela vítima, ele estava com ela, com a sua companheira, bebendo, e ele saiu, e quando ele voltou, ela não gostou dele ter saído, e aí pegou um objeto cortante, não se sabe se foi uma faca de mesa ou se foi um facão, alguma coisa, e deferiu alguns golpes no seu próprio companheiro. E aí ela agora vai responder, né? Mesmo que ele não queira representar contra sua esposa, mas a polícia militar, é bom que se diga isso, a polícia civil fez aí sua parte, e a Carla, de 33 anos, pode vir responder por lesão grave ou por lesão leve. Informações que da polícia, quando chegou na casa, ele estava deitado, com muitas dores, aí ele foi encaminhado para o hospital. Meu amigo, as mulheres estão partindo para cima dos homens. Semana passada também nós presenciamos lá um rapaz procurando o plantão de polícia da cidade operária, exatamente para registrar um boletim de ocorrência contra a companheira, que segundo ele, ela é que não aceita.
o fim do relacionamento. Só que eu disse, vamos gravar. Eu disse, não, eu vou registrar, estava bastante nervoso, não quis gravar, mas acontece, né? Isso acontece e acontece muito. E está aí o caso, portanto, lá de Codó. O Sena trouxe aqui, portanto, as informações no Bandeira 2. Os últimos alôs aqui do programa, né? Isaac e Marizilda. E aí, Isaac? Isaac é gente boa, tá com a Marizilda sempre acompanhando aqui o Bandeira 2 com a gente. Um forte abraço para todo mundo. A Antônia Moraes também está aqui com a gente, mandando mensagem para cá. A Antônia Moraes está ontem em Rosário, é o Júnior e a Antônia Moraes. Valeu. Kilka também está por aqui cobrando o alô dela. Ludmila e Silvana e também a Tayla está aqui com a gente assistindo o Bandeira 2. E tem também aqui uma foto chegando, está carregando a foto. É a Deusilene, é isso. Bom, estamos chegando ao final aqui do Bandeira 2. Obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Aqui a gente está chegando com a atualização das informações. O que é isso, rapaz? Inclusive com as informações do interior do estado e também da greve, da paralisação por parte dos rodoviários. Quem será que vai pagar o nosso prejuízo, hein? Quem será? Valeu, gente. Ótimo dia. Vamos tomar café? Até mais.